Belezinha, sou eu de novo, seu querido youtuber Matheus, e hoje a gente vai jogar mais um jogo de multiplayer Drive Simulator. Como vocês estão vendo nos meus quilômetros, eu já consegui bater esses 53,9 quilômetros. Então eu consegui esse carro, esse e esse. Porque esse aqui, vou tá feio. Então eu preciso bater mais ou menos uns 60 quilômetros. Mas com esse carro, não, esse aqui. Ovo. Ovo. E de novo, esse ovo. Atavando, tô trovando. Quem está aqui? O ST, o Esteban e o Alan de S. Deve ser o Alan Jesus. Brincadeira, o meu carro está bugado. Minha pátria. O meu carro está bugadinho. Catinho. Opa. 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 E o Alan JS Jesus saiu. Agora nós estamos gravando. Estamos travando. Olha. Travamento. Não temos travamento. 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 Olha o travamento, travamento. Eu coloco aqui, Tem um eco assim, tá agudo. Brincadeira, eu não acredito. Eu não acredito. Ipipipipipi. Brincadeira. O multiplayer Drive Simulator está bugado. Não. É brincadeira. Se eu quiser digitar muitas coisas, não vou conseguir digitar porque eu estou bugado. Tem um é melhor aí. E na moleza, na moleza. Deve ser o próprio problema do jogo. Porque não estava assim, né? Não estava assim quando eu entrei pela primeira vez. Ovo. Não estava assim. Depois que veio assim. Ovo. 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 Não, não, não. Ixi, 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 ixi. Pronto. Agora vamos. Vai, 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 vai. Boa, entramos. Vamos passear aqui. E aí vamos tentar adicionar o código 00. Como assim, cara? Como assim? Injusto. Injusto. Tá muito tupucatinho. É, tá muito tupucado. Então eu vou me socar. Tô me jogando. E joguei. Nossa.
Aí aqui fica tudo bugado. Bugado. Titi maluco. O quê? Pra quê? Pra quê? Eu preciso. Preciso. Arranjar alguma coisa. Remover anúncios está grátis. Ou não. Ai, remover anúncios não está grátis. Que tanto esse. Nossa, que fantástico. Nossa, que fantástico. Que fantástico. Que fuxico. Que fuquichinho. Que fuquichinho. É brincadeira esse fuquicino. Fuquicino. Não pode. Estou em modo espectador. Estou no mesmo servidor. No mesmo servidor. E eu vou comentar uma letra aí. Eu não consigo comentar. Comentar? Eu não consigo comentar a letra aí. Porque o chat está bugado de novo. Ovo. Aí quando o SAT fica bugado, é que o SAT ele fica bugado. Brincadeira que o chat ele fica bugado. E eu não consigo falar com as pessoinhas quando as elas estão bugadas. Brincadeira, o ST saiu. E a gente volta. Bem, gente, voltei. Ai. Vamos no modo de tráfego. Modo de tráfego. Olha os carros da cidade. Da cidade. Pode. Tentar atirar os carros da cidade. Olha que cidade. Olha que cidade. Eita. Eu vou fazer o engarrafamento dos carros da cidade. Que ainda só tem esse cocôzinho de cidade. Cocôzinho de cidade. Vamos pular na van. Babu. Vamos pular no. Vamos pular no carro. Babu. Nossa. Nossa. Que acidente não conosco. Que acidente não conosco. Cocô. É. Brincadeira esse cocô. Cacô. É brincadeira. Vai, babu. Nossa, não sei se aqui dá pra pegar os coletores de carrinho. Brincadeira, não dá pra pegar os coletores de carrinho. Então eu vou ter que ir no modo livre, que é aí que dá pra pegar os coletores de carrinho. Coletores de carrinho. Carrinho. Já peguei um. Aquele carro branco. Um do carro branco. Não! Brincadeira. E de rapi novo. Não, rapi novo. Rapi novo. Uf.
dois do carro branco. Né? Cocô! Oh, pode falar de cocô. Vira. Esse carro aqui é ruim de virar, hein? É ruim de virar o carro. Eita. Que isso? Vai. Peguei. Outro do carro branco. É o terceiro do coletor de carro branco. Não consigo virar. É. Titi. Sossô. Sussu. Ah. Opa, opa, opa. Opa, alô. O segundo da Bugatti. Segundo. Terceiro da Bugatti. Cocô. Cocô! Quarto do carro branco. Cadê os outros cocôzinhos? Cocôzinhos! Pabu! Pera, tô perando. Estou perando. Não. Tá parecendo com esse off. Que esse off o quê? Ninguém vai fazer. Vocês viram? Ainda bem que não tem nenhum coletor secreto de carros no... na categoria lá de fora de mapa. Só tem no interior do mapa. Não tem no exterior do mapa. Só tem no interior. Não. O quarto da Bugatti. Quarto. Quinto do carro branco. Quinto da Bugatti, do Bugoto, do Cocô. Cocô, só se for cocô mesmo, hein? Ó, se for cocô mesmo. Aí tem outro. Não, é da Bugatti, Sexto do carro branco. Sexto da Bugatti. Vamos lá. Pegando os coletorinhos. Sétimo da Bugatti. Opa. Sétimo do carrinho branco. Pega aqui o dinheiro. Sétimo do carrinho branco. Ai, meu Deus, os carros da cidade de novo. Brincadeira, esses carros de cidade. Uau, carros de cidade. Opa. Vamos ver. Oitavo da Bugatti. Oitavo do carro branco. Branco. Do carro brunco. Do carro bumbum. Carro bumbum. Ossos. Tô conseguindo ficar na escavadeira, na... Esse é o Kindaste. Nono da Bugatti. Cadê a setinha?
Ô, setinha, vem cá, setinha, vem, vem, vem aqui, quero te encontrar, setinha, ossos. Não, dono do carro branco. Nono do carro branco, carro branco. Carro bronca, né? Carro bronca. Cadê a setinha? Setinha. Ô, setinha. Ajuda, né, setinha? Ajuda. Não tem setinha. A setinha não tá aqui. Eu vou procurar 1 milhão de vezes. 1 milhão de fezes. 1 milhão de vezes. Porque a plaquinha. A plaquinha, setinha. Setinha não tá aqui. Beleza. Ah, não. Então a setinha tá aqui. Não. Então a setinha tá aqui. Mais ou menos nessa região. Mata Atlântica. Mata Atlântica. Eu não consigo ver onde tá a setinha. Vai, sobe e subiu. Né? Isso. Cadê? Olha a setinha. Mas a setinha. É, porque esse décimo da Bugatti tava bem de espião. Agora preciso encontrar 10. O último colecionável do carro branco. O carro branquinho. E onde está este carro? Este coletor? Este coletor. Aqui. Brincadeira. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Prontinho, acabou. Finalmente eu consegui coletar os 10 colecionáveis dos dois. Os 10 colecionáveis dos dois carros. Do carro branco e do carro da Bugatti. Vamos ver. Tá parado, bebê. As últimas a melhorar. Aê, como? Vamos ver, parabéns pra Pope. Que isso, 0 colecionáveis remanescentes. 0 colecionáveis remanescentes. Que lixo. É brincadeira. Vamos ao modo corrida. Ei. De novo, esperando pra mamãe tocar todos. E se eu tentar comentar, uma letra. Se eu comentar a palavra poio, não vai aparecer a palavra poio. Porque tá bugado. Vou contar pro gato. E se eu comentar o número 7, número 6. 5, 4, 3, 2, 1, 0. E se eu comentar para os números que eu tinha aqui, ó, ver você for. Aí vai ficar. Oh! Aí parece que tá muito te comer. Muito te comer! Brincadeira. Então,
Se eu quiser até mudar meu nome, eu não consigo. Quer saber com o quê? Com o quê? Vou ficar, sabe com o quê? Com o nome de MT. E é por isso que o Multiplayer Drive Simulator tá pro cocô. Tá bugadão. Mas eu tenho que botar tudo na minha jornada. Isso. É. Infelizmente não consigo fazer. Infelizmente. Elemento. Vários elementos aqui. Como as plantas. As plantas. As plantas são tipos de elementos da natureza. Natureza. Agora, um elemento artificial são as rampas. As rampas e os edifícios são elementos artificiais. Mas dentro dos elementos artificiais não tem nada. Eu vou entrar no edifício. Quer saber como eu vou entrar no edifício? É só fazer isso aqui, ó. Ó. Vejam. Babu! Não, assim não, assim não. É assim, ó. É assim. Aprenda. Não. Não, é porque esse aqui tá com defeito. É melhor eu entrar nesse aqui, ó. Observe e aprenda. Pabu! Pronto, entrei no edifício, que no edifício não tem nada. Ele só é difícil de entrar. Ele só é difícil de entrar. Entendeu? Tô cima do edifício. É o espaço é carro, homem carro, homem carro. É o carro aranha, carro aranha. Spider Car, Homem-Aranha, que Homem-Aranha, que Homem-Aranha, é Homem-Carro, Aranha-Carro, Carro-Aranha, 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 não bagunça senão se atropelando, não. Que isso? Não faz sentido. Das pessoas brasileiras. Eu tô com saudade das pessoas brasileiras. Se for em quilômetros por hora, 58,60. Mas se for em MPH, é 36,46 milhões de reais. Reais! Oh! Que isso? Eu corro mais de 100 km por hora. Olha lá, eu corro mais de 100 km por hora. Como vocês viram? Provavelmente vocês não viram. Porque tá branco, tá branco. Olha, eu consigo andar mais de 100 km. Olha aí, ó. Ó, quer ver? Olha eu andando. Ó, ultrapassou. Olha eu andando mais de 100 km por hora, DT. Isso tá ficando engraçado. Ei, não tá ficando engraçado. Não tá ficando engraçado. Quem terá? Isso.
59 segundos para o 59. Cocô! Uou! Babu! Aparecendo o senhor. Que batida! Ei! Olha a batida. Batida, batida. Batida, batida. Latido, latido. Isso. Ao pé da letra. Pé da letra. Ah, não. Pé da letra. Então quer dizer que a letra tem pé? Não. A letra não tem pé. Eita. Free. Pegar dinheiro grátis. Vídeo não avaliável. Tá, senhor. Essa propaganda de novo. Ei. Cabelo leopardo. Consegui 75. Estou rico. Estou rico. Estou ricão. Estou rico. Ai, esses carros da cidade. É uma pena que não tem nenhuma pessoa online. Esse multiplayer Drive Simulator. Porque eu fico muito triste quando ninguém joga multiplayer Drive Simulator. Tô triste. Tô muito triste. Muito triste. Queria que a Lucy... Então vamos começar de novo. Então vamos lá. Tocou uma música bem curta. Vocês viram? Vocês viram? Vamos à moto. Corrida. Cocô. Esperando para mais jogadores. Ah, é. Vamos ir. Não indisponível em este modo de jogo. Mas eu quero pegar. Ah, eu não consigo pegar. E por quê? Ei, dá pra... Ai! Eu sendo noob e o Google me entende. Eu sendo noob? Eu sendo noob? Não é eu sendo gamer, não? Não, porque assim nem faria sentido. Mas, que isso? Eu quero! Vai, mas uma apagada. Ah, mas eu quero mais vídeo. Eu quero... Aê! Eu não acredito. E o piu-piu? E o que é noob? Eu não sei o que significa noob. Alguém sabe o que significa noob? Eu sei. E o que significa noob? Noob significa pessoa maluca, igual você. Não, eu sou noob. Não. Alguém mais sabe sobre o que é noob? Porque não tô confiante nesta calota aí que fica falando um bocado de pipi. Mas eu não vou falar um bocado de pipi. Não, porque você é o Matheus Perigoso. Matheus Perigoso não existe mais. Agora é o Matheus Profissional. E a gente vai chegando aqui.
Então, gente, é isso. Se inscreva no canal, deixa o like e ative o sininho para ter notificações se você for novo. Porque assim o YouTube vai recomendar o canal para outra pessoa e assim você vai me ajudar a crescer. Então, tchau, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. E muito obrigado por acompanhar até aqui.